Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite, Brasil! E aí, tudo maravilha? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição de sábado, 11 de julho de 2020, vamos às manchetes. Morre o ex-deputado Alfredo Ferriz. Na coluna da Isabelle Benito do jornal Dia, nem a toca tá segura. Arrombar um dos lugares mais charmosos e tradicionais da cidade. Você vai saber a respeito de uma lanchonete que foi arrombada na Rua do Ouvidor, no centro do Rio. SBT se acerta com o Flamengo, o SBT do Rio, né? Não sei se do Brasil também, mas enfim. E transmitirá a final do Carioca contra o Fluminense, diz colunista. Conmebol aprova retorno da Libertadores em setembro e da Sul-Americana em outubro. Ainda em Flamengo, Neto critica a postura de Rafinha no programa Os Donos da Bola da Band e afirma: Flamengo está ficando muito antipático. Ainda no Flamengo, sabia dessa? Participante polêmico do de férias com o ex é atleta do Flamengo. Justiça manda penhorar cachê da live de Maiara e Maraíza. Essa notícia está na coluna da Fábio Oliveira. Outra notícia que também está na coluna da Fábio Oliveira, no jornal Dia. Dudu Camargo diz ter sido vítima de armação do Cidade Alerta, mas Record nega. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, no jornal Dia, nasce filho de Giovanna Eubank e Bruno Galhaço. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, Maria Zilda Bethlen conta como soube que a infantora era gay. Ainda na... celebridades. Foram 23, diz Maíra Cardi, ao descobrir mais amantes de Arthur Aguiar. Anteriormente, a estimativa estava em 16 amantes. Na coluna do WhatsApp, hoje só duas notícias que serão desmentidas. A primeira: a Adidas está doando máscaras recicláveis para quem compartilhar um link no WhatsApp. E uma outra notícia que também será admitida é: aplicativo de delivery iFood processa garota de programa de Salvador. Ah, e você, e no final do Jornal André Amorim, uma piada engraçada para você. Muito bem. E você? Já deu seu like bem gostoso neste vídeo? Dê, cara! Dê o seu like! Não só neste vídeo, mas em outros vídeos do Jornal André Amorim. Caso você não tenha dado like, dê like bem gostoso. Ah, quer se inscrever no meu canal? Aí está! Canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até o fim. Tem os vídeos do Jornal André Amorim, tem meus vídeos aleatórios. Enfim, não é? Canal André Amorim. Lembrando, meu Amorim é com M de mamãe, tá, gente? No final. Canal André Amorim. Simples assim. Ah, e não se esqueça de ativar o sininho. Blim, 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 blim. Badalhe seu sininho para receber as notificações dos meus vídeos do YouTube, no jornal, do canal André Amorim, tá bom? Dos meus vídeos e dos vídeos do nosso jornal André Amorim, tá bom? E agora,
As notícias, por favor. Morre o ex-deputado Alfredo Sirris. Arrasado, devastado, se pronunciou Carlos Mink, um de seus amigos de muitos anos. O ex-deputado federal Alfredo Sirris morreu na tarde de sexta-feira, dia 10, em acidente de carro no Arco Metropolitano, em Nova Iguaçu. Ele estava sozinho no veículo, que bateu em um poste e capotou. Sirris estava a caminho de um sítio para se encontrar com a mãe e um dos filhos. Arrastado, devastado, se pronunciou Carlos Mink, um de seus amigos de muitos anos. Sirris foi o coordenador executivo do Fórum Brasileiro de Mudança do Clima, FBMC, tendo organizado a campanha Ratifica Já, que propiciou a ratificação pelo Brasil em tempo recorde do Acordo de Paris, do processo para a elaboração da proposta inicial para implementação... Ih, caramba. Peraí, gente. Que pulou aqui. Do processo para a elaboração da proposta inicial para a implementação da NDC brasileira e da avaliação Brasil Carbono Neutro 2060. Como deputado federal, entre 2011 e 2015, presidiu a... Eita, tá pulando esse texto. E aí, gente. Continuando. Quando deputado federal, entre 2011 e 2015, presidiu a Comissão Mista de Mudança do Clima do Congresso Nacional, CMMC, e foi um dos vice-presidentes da Comissão de Relações Exteriores e da Defesa Nacional da Câmara dos Deputados. Sirris não se candidatou à reeleição em 2014. Foi vereador em 4 mandatos, secretário estadual de Urbanismo e presidente do Instituto Municipal de Urbanismo Pereira Passos, IPP, entre 2001 e 2006, e secretário municipal de Meio Ambiente, entre 1993 e 1996, na cidade do Rio de Janeiro. Sirris foi autor de vários livros. O mais conhecido é Os Carbonais, de 1980, que ganhou o Prêmio Jabuti, de 1980. Nos anos 70, ao da ditadura militar no Brasil, passou 8 anos e meio no exílio na França, Chile, Argentina e Portugal. Na imprensa brasileira, trabalhou como repórter das revistas Veja, de 1982, Isto É, de 1983, e colaborou com os semanais Pasquim, Playboy, Jornal de Domingo e Shalom. Para quem não sabe, o Sirris era judeu, se não me engano. Ainda não há informações sobre a data e o local de sepultamento de Alfredo Sirris. O prefeito Marcelo Crivella divulgou nota de pesar. Alfredo Sirris era um militante apaixonado por todas as causas que abraçava. Como secretário de Urbanismo e Meio Ambiente da nossa cidade, sempre trabalhou por um Rio mais humano e solidário. Sua luta mais recente é contra as mudanças climáticas que tanto ameaçam nosso planeta. Tinha ainda muito a contribuir com sua experiência e dedicação. Neste momento de grande dor, peço a Deus... Opa! Peraí, gente... Peço a Deus por sua família, ou melhor, peço a Deus que conforte sua família, amigos e admiradores, disse. Alfredo Sirris integra que a linhagem de políticos sempre em busca de novos caminhos para o Brasil. Ele foi vital na criação do Partido Verde em janeiro de 1986. Sirris foi um dos que ajudaram a quebrar o preconceito, até a desconfiança de muitos quando a temática ambientalista colocada em discussão. O pensamento corrente é que ter um partido que priorizasse a bandeira verde seria muito bom na Alemanha e não no Brasil. Não, e diziam também, né, que ser ambientalista é coisa de boiola e tal, né, enfim. Eu entrevistei várias vezes e ele sempre identificou na Rio 92 o primeiro clique nacional de que a mídia, o empresariado e os governos precisavam despertar para a importância de pensar o futuro do planeta. Não faz muito tempo eu o encontrei e Alfredo Sirris estava convencido de que vivemos uma tempestade imperfeita com o presidente Bolsonaro. Ele simplesmente odeia o meio ambiente, colocou os ambientalistas na caixinha do comunismo. Humanamente ele gosta do desmatador, do grileiro, do garimpeiro que invade terra indígena, ele disse. Alfredo Sirris morreu na estrada, mas a sua luta continua. Ora se continua.
Nem a toca tá segura. Arrombar um dos locais mais charmosos e tradicionais da cidade. Rio, Rua do Ouvidor, centro do Rio. Um dos lugares mais charmosos e tradicionais da cidade. É lá que se encontra, há quase 15 anos, um dos bares mais democráticos e conhecidos, frequentado por intelectuais, por quem gosta de futebol e também, é claro, de uma boa resenha. A Toca do Baiacu. Como todo estabelecimento, a Toca vem enfrentando bravamente a crise que se instalou por causa da pandemia. Crise essa que não está só aqui, está no mundo todo. Mas, diferente do mundo, o Rio não encara somente o medo do inimigo invisível, o vírus. Tem de encarar também os vermes, vagabundos que, sem medo, arrombam e roubam o que tiver pela frente. E não é a primeira vez que isso acontece. No meio da pandemia, o bar já tinha sido assaltado. Até vaquinha eles fizeram para tentar se reerguer. Agora, tudo de novo, na última segunda-feira. Depois que o centro presidente foi embora, lá pelas 8 da noite, os ratos fizeram a festa. Levaram tudo, televisão, caixas, registradoras, bebidas, até cadeiras. Chega a dar desânimo, né? É muito triste ser acordado de madrugada com informações de que sua casa foi saqueada de novo. Dói ver tudo o que foi feito acabar subitamente, conta Marco Antônio Targino, proprietário do bar. Como um pequeno comerciante do Rio sofre, seja por um vírus ou pela falta de segurança? É bizarro. 3, 2, 1, é pá! É dedo na cara. Como diria Isabelle Benito. Né? É fogo, né, gente? Bom, agora a notícia do SBT. A Isabelle Benito, inclusive, trabalha no SBT Rio. Ah, peraí, a notícia não terminou, não. Ó, são muitos os pedidos de ajuda que chegam nas redes sociais. E alguns sempre... Ah, não, não. Essa aí já é outra coisa, já é outra... Essa aí já é outra matéria. Tá, então vamos lá. É outra notícia agora. Vamos lá, outra notícia. SBT se acerta com o Flamengo e transmitirá a final do Carioca contra o Fluminense, diz colunista. Partes se acertaram ao longo desta sexta-feira. A final do Campeonato Carioca deve ter transmissão na TV aberta. Segundo informações do colunista Flávio Rico, do portal R7, o Flamengo chegou a um acordo com o SBT e a segunda partida da decisão contra o Fluminense na próxima quarta-feira, com o mando rubro-negro, será transmitida pelo canal. Está tudo combinado e conversado. Só falta mesmo assinar o contrato, disse ao colunista, uma fonte ligada à emissora de Silvio Santos. A ideia é que a geração da partida seja feita pela mesma empresa que tem produzido os jogos na Flá TV, compartilhando o mesmo canal, mas com narrações diferentes. O SBT deseja que Théo José da Fox Sports narre a partida, caso seja liberado pelo grupo Disney. Para a primeira partida no próximo domingo, de mando do Fluminense, a transmissão deve ser exclusiva na Flu TV. Muito bem. Outra notícia de esporte. Conmebol aprova retorno da Libertadores em setembro e da Sul-Americana em outubro. Manutenção do Maracanã como sede da final do principal torneio sul-americano não foi debatida. Rio. A disputa da Copa Libertadores foi marcada para começar em 15 de setembro, enquanto a Copa Sul-Americana será retomada em 27 de outubro. O anúncio foi feito nesta sexta-feira após reunião por videoconferência com representantes das confederações dos países envolvidos nas competições. As finais estão previstas para janeiro de 2021. Paralisada em março, a Libertadores só teve duas rodadas disputadas da fase de grupos. Restam seis, além das duas para as oitavas de final, duas para as quartas, as semifinais e final. Os seis times brasileiros, Flamengo, Palmeiras, São Paulo, Atlético Paranaense, Grêmio e Inter de Porto Alegre, somaram bons resultados até agora e têm chance de chegar na disputa do mata-mata. Já na Sul-Americana, jogou-se apenas uma fase. Até a final são necessárias mais oito datas, duas da segunda fase, duas das oitavas, duas das quartas e duas das semifinais.
Vasco da Gama e Bahia estão classificados para a segunda fase e aguardam um sorteio para conhecerem seus adversários. Os jogos da Libertadores e da Copa Sul-Americana deverão ser colocados nos espaços do Brasileiro e da Copa do Brasil. Nesta semana, a CBF divulgou que o Brasileiro terá início em 9 de agosto e final em 24 de fevereiro. A Copa do Brasil, por sua vez, também será disputada até fevereiro, com finais previstas para os dias 3 e 10, duas quartas-feiras. Muito bem. Neto critica a postura de Rafinha e afirma: Flamengo está ficando muito antipático. Ex-jogador e apresentador do Os Donos da Bola, na Band, em São Paulo, analisou a final da Taça Rio e citou a soberba dos rubro-negros. O título do Fluminense sobre o Flamengo, na última quarta-feira, segue em pauta nos programas esportivos desta quinta-feira. Durante o Donos da Bola, o ex-jogador e apresentador Neto comentou o triunfo do tricolor sobre o rubro-negro. Segundo o Ismeia, o Flamengo está se tornando um clube antipático. A verdade é que o Flamengo, que sempre foi um clube muito querido por todos, está ficando muito antipático, afirmou Neto, que criticou a postura do lateral Rafinha, do Flamengo. O jogador rubro-negro discutiu com jogadores do Fluminense durante o intervalo e durante a disputa de pênaltis. As equipes se enfrentaram no Maracanã na última noite e o Fluminense abriu o placar ainda no primeiro tempo com Gilberto de cabeça. Na etapa final, também de cabeça, Pedro empatou para o Flamengo. Nos pênaltis, Arão, Rafinha e Léo Pereira desperdiçaram as oportunidades, enquanto Dodi e Michel Araújo não converteram pelo lado do Flu. Sabia dessa? Participante polêmico do De Férias com Ex é atleta do Flamengo. Internautas se surpreenderam ao vê-lo em vídeo nas redes sociais do clube. Um dos participantes mais polêmicos da sexta temporada do De Férias com Ex, Matheus Crivella, conhecido como Novinho, é atleta de polo aquático do Flamengo. Ele foi contratado pelo Rubro Negro em fevereiro, após uma breve participação na quarta temporada do reality. Em um vídeo divulgado nesta sexta-feira, Novinho aparece agradecendo ao clube pela estrutura oferecida durante toda a quarentena. Nos comentários, alguns internautas se mostraram surpresos com o fato do participante do reality da MTV ser um atleta rubro-negro. E aí estão, né, os tweets, você vai conferir no site do jornal O Dia, tá, gente? Então, que a gente tem outras matérias para oferecer, tá bom? Muito bem. Vamos lá, agora vamos para a coluna da Fábio Oliveira. Na coluna da Fábio Oliveira, Justiça manda penhorar cachê da live de Maiara e Maraísa. Empresário quer que a dupla pague um suposto empréstimo feito por Maraísa para a compra de uma fazenda em Goiás. A Justiça tentou penhorar o cachê de Maiara e Maraísa. A coluna explica o motivo. O ex-cunhado da cantora, Elias Fernandes, acionou a sertaneja em um processo no qual ele pede que a artista pague um suposto empréstimo que ela teria feito com uma empresa em que seu irmão, ex-namorado da Maraísa, é sócio. A ação de número 07-14-309-49.2019.8.07
1.0001 tramita na primeira vara de execuções de títulos de Brasília, Distrito Federal, e nela, Elias alega que a Gaia Agrobusiness emprestou R$1 milhão para a Maraísa pagar uma dívida da compra de uma fazenda em Morrinhos, Goiás, através de uma nota promissória. O empresário diz que Maraísa não quitou o suposto empréstimo, cujo valor atualizado, com juros e correções, agora gira em torno de R$1,4 milhão. Com isso, Elias tentou penhorar a própria fazenda, que foi adquirida por Maraísa, no valor de R$13,9 milhões, na tentativa de quitar o débito que ele afirma existir. No entanto, Maraísa teve de devolver o imóvel para o antigo proprietário, por não ter pago o valor total da compra. O empresário acabou entrando com uma petição para que o juiz do caso penhorasse o cachê da dupla Maiara e Maraísa. Ele tentou intimar o Workshow, o escritório que gerencia a carreira musical das gêmeas, mas acabou notificando a empresa errada, uma vez que a Workshow informou que a empresa responsável pela arrecadação da live das sertanejas é a Show Completo Produções Artísticas Limitada, que até o momento ainda não foi notificada. Não foi notificada sobre a penhora do cachê. Procurada, a assessoria jurídica de Maraísa nega o empréstimo e diz que a nota promissória foi assinada em branco pela cantora e utilizada de má fé por seu ex-namorado. A Maraísa nada deve ao senhor Elias, nunca comprou nada ou fez qualquer negócio ou fez empréstimo com o mesmo. Nunca teve relação comercial com a pessoa que ajuizou a ação judicial em seu desfavor. O senhor Elias é irmão do ex-namorado de Maraísa, o senhor Raimundo, o qual, de maneira ilícita, repassou uma nota promissória para o seu irmão, com o claro intuito de tentar conseguir vantagem financeira em desfavor da mesma, explicou o advogado Maurício Vieira de Carvalho Filho. Ainda segundo ele, o ex-namorado da cantora teria se aproveitado da ingenuidade da sertaneja para conseguir notas promissórias assinadas por ela em branco. Durante o relacionamento, devido à pouca idade e pouca instrução da mesma época, ela foi induzida por seu então namorado Raimundo a assinar várias promissórias em branco, sob o argumento de que ambos iriam adquirir uma propriedade rural. Todas as promissórias foram assinadas em branco, sendo que das 7 promissórias, apenas 6 foram devolvidas depois da intervenção dos advogados da mesma. Contudo, uma das promissórias não foi devolvida e foi preenchida à mão pelo senhor Raimundo e tendo como credor a empresa Gaia Agribusiness, da qual o senhor Raimundo é sócio. A coluna também procurou o ex-cunhado de Maraísa, através do seu advogado, o Helder da Silva Alves, nega as afirmações, ou melhor. A coluna também procurou o ex-cunhado de Maraísa, através do seu advogado. O Helder da Silva Alves nega as afirmações da defesa de Maraísa. O argumento da devedora é o absurdo motivo da inexistência da compra da fazenda Araras, sendo que, de fato, ocorreram pagamentos por parte da empresa Gaia em nome da devedora Maraísa, cumprindo a compra da fazenda, sendo que a empresa Gaia pagou pela dívida da devedora e recebeu a nota promissória cobrada, informa o advogado, que também apresentou comprovantes de 2 depósitos nos valores de R$500 mil e R$488 mil em nome do proprietário que vendeu a fazenda para a Maraísa. Na coluna da Fábio Oliveira, Dudu Camargo diz ter sido vítima de armação do Cidade Alerta, mas Record nega. Rede TV se posiciona afirmando desconhecer o assunto. Após esta coluna noticiar que Dudu Camargo havia recebido a visita de policiais da DHPP na sede da SBT, em São Paulo, o site Bastidores da TV procurou o apresentador para saber o que houve. Dudu respondeu ter sido vítima de uma armação do Cidade Alerta. Ele contou que lhe enviaram um print dizendo que o programa apresentado por Luiz Batti teria pressionado a família dos dois adolescentes, que até então estavam desaparecidos, para registrar um boletim de ocorrência sobre o caso. Chegou a informação de que eu conhecia as pessoas desaparecidas. Um caso que o Sinais de Alerta ia abordar, ou abordou, respondeu.
o jornalista. Essa coluna que vos escreve, então, foi até a assessoria da Record TV ouvir o outro lado da história. A resposta foi: a Record TV desconhece o assunto e não realizou, exibiu ou gravou qualquer tipo de reportagem sobre o tema. Pois bem, de acordo com uma fonte da coluna que trabalha na produção do Cidade Alerta, um familiar dos adolescentes entrou em contato pelo WhatsApp do programa pedindo ajuda para encontrar os meninos. O profissional respondeu pelo aplicativo que era preciso primeiro que a família registrasse um boletim de ocorrência informando a polícia sobre o desaparecimento dos menores. A irmã do rapaz, inclusive, chegou a publicar no Facebook, de forma aberta, que o casal de apenas 16 anos estava sumido. A coluna procurou a mãe do rapaz, desaparecido, que já foi localizado, mas ela leu as mensagens e ignorou. Também procuramos Dudu Camargo, desde a última quinta-feira, dia 9, que não respondeu até o fechamento desta nota. Entendo o caso. Na manhã de quinta-feira, dia 9, policiais da DHPP estiveram na sede do SBT em Osasco. Segundo fontes da coluna, os policiais foram levar uma intimação para Dudu. Depois, na polícia, sobre o desaparecimento de um casal de fãs do apresentador. Os dois são adolescentes e ficaram sumidos por um tempo. Bom. Uma outra notícia na coluna da Fábio Oliveira. Nasce filho de Giovanna Eubank e Bruno Galhaço. Não consigo explicar em palavras a emoção que sinto ao segurar o Zion em meus braços, disse a apresentadora. Na noite desta quarta-feira, dia 8, Giovanna Eubank deu à luz Zion em um hospital do Rio. O menino, fruto do relacionamento com Bruno Galhaço, nasceu de parto normal, pesa 2,9 quilos e mede 48 centímetros. Eu não consigo explicar em palavras a emoção que sinto ao segurar o Zion em meus braços e não vejo a hora de apresentá-los a seus irmãos que estão ansiosos para conhecê-lo, disse a apresentadora por meio de comunicação enviado por sua assessoria de imprensa. Bruno e Giovanna já são pais de Titi e Bless. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Maria Zilda Bethlen conta como soube que a Fontoura era gay. Durante uma live com a também atriz Elisângela, ela lembrou do episódio nos bastidores de uma novela. A atriz Maria Zilda Bethlen descobriu que poderia se dar muito bem no universo das lives. Desde maio, ela tem conversado com amigos e colegas de profissão e um dos últimos bate-papos foi com Elisângela. Conversa vai, conversa vem, Maria Zilda lembrou de como soube que a Fontoura era gay e pelo próprio ator. A primeira novela que eu fiz com a Ari foi em 1977. Eu era a partner dele, quer dizer, parceira, né? Ele era um cineasta clandestino e eu ajudante. Já contei isso várias vezes aqui. Um dia a gente foi para a sala de atores para passar o texto e aí estávamos passando o texto e ele disse assim: eu sou viado. Eu disse: quê? E ele: antes que digam pra você, digo eu sou viado. Cara, foi a coisa mais incrível. Cara, foi a coisa mais incrível que já ouvi na minha vida. Lembrou ela as gargalhadas com Elisângela. Foram 23, diz Mayra Cardi ao descobrir mais amantes de Arthur Aguiar. Anteriormente, a estimativa estava em 16 amantes. A coach e influenciadora digital Mayra Cardi resolveu dar mais detalhes do seu conturbado relacionamento com o ator Arthur Aguiar.
Ela fez uma postagem dizendo o quanto ainda se sente vazia e afetada por tudo que aconteceu. A cada dia que passa, que eu recebo uma nova versão, uma nova história, um novo pedaço de quem verdadeiramente é a pessoa que escolhi para ser o pai da minha filha, desabafou. Maia Card está aproveitando a repercussão que sua separação ganhou para incentivar outras mulheres a exporem seus relacionamentos. Ao responder os stories de uma seguidora, ela revelou que já descobriu mais traições de Arthur Aguiar. Foram muitos momentos, amiga. Já não são mais 16. Pela atualização, já foram 23 amantes. Nos stories do Instagram, a influenciadora disse que ainda vive em uma montanha russa desde a separação. Por mais que eu leve a vida brincando, às vezes o dia fica difícil. As descobertas acabam aparecendo mais. As decepções aumentam. Eu passei 20% do que aconteceu. Os outros 80% eu não passei. Então tem muitas coisas que vocês não sabem. E por isso as coisas são muito mais pesadas do que vocês imaginam. Eu passei somente o que eu precisava para me libertar, declarou. Ela também fez um post dizendo que acaba se culpando pelo que aconteceu. Mas que não desistirá do amor e do ser humano. O primeiro homem que eu de fato escolhi e decidi que eu queria que fosse pai da minha filha. Impossível não me culpar por não ver tantas conexões de caráter, escreveu em um trecho. A coach acrescentou, vou vivendo e me protegendo do ser humano que falha e erra, tanto assim como eu, que também sou humana. Não desistirei de mim, porque mereço ser feliz e continuarei lutando. Por fim, ela disse que vai transformar sua dor em amor. Hoje, não tenho um coração. Tenho um buraco negro, perdido, assustado, com medo, mas com um desejo enorme de aprender. Muito bem. A Adidas está doando máscaras recicláveis para quem compartilhar um link no WhatsApp. A Adidas está doando máscaras de proteção recicláveis para as pessoas que entrarem em um site e compartilharem um link com amigos no WhatsApp. Como já falamos algumas vezes por aqui, a pandemia da Covid-19 tem sido utilizada em muitas daquelas famigeradas promoções falsas que circulam no WhatsApp. Não é raro mensagens falsas de doações aparecendo no aplicativo. A de hoje fala da marca Adidas. De acordo com mensagens que estão circulando online, a Adidas resolveu doar máscaras de proteção. Para ganhar as máscaras, o internauta teria de entrar em um site, preencher alguns dados e compartilhar um link com amigos no WhatsApp. Detalhe, o texto que vimos, pelo menos até agora, circulando na internet, está em espanhol e redireciona para um site com domínio da Rússia. Na versão que vimos era o mobpremios.ru. Leia. Vou ler a tradução em português. Você já ouviu falar que a Adidas está nos dando máscaras reutilizáveis Adidas? Máscaras reutilizáveis feitas com tecido reciclado. Agora, na versão original em espanhol está escrito assim. Já te enteraste que Adidas nos está regalando máscaras faciales reutilizáveis Adidas. Mascarillas reutilizáveis hechas com telha reciclada. A Adidas está doando máscaras recicláveis para quem compartilhar um link no WhatsApp? É claro que a mensagem circulou com muita força por aí. Mas será mesmo que a Adidas está dando as tais máscaras para quem entrar em um site e compartilhar um link com amigos por aí? A resposta, infelizmente, é negativa. Calma aí que a gente explica tudo para vocês. Na realidade, o que vamos falar é o mesmo de sempre. Trata-se de um daqueles velhos golpes que sempre, sempre mesmo, circulam no WhatsApp. Mesmo que você siga todas as instruções da mensagem, entre um site, responda as perguntas, compartilhe com amigos, nada acontece no final. Vale dizer que não é de hoje que circulam na internet promoções falsas em nome da Adidas. Já desmentimos, por exemplo, histórias que falavam que a empresa estava dando camisetas do Flamengo ou tênis da marca. No segundo caso, que se assemelha muito ao de hoje, desmentimos em vídeo. Relembre. Aliás, o vídeo está na matéria, né? Adidas doando máscaras recicláveis, né? Do boas.org. Já sabemos que a história não passava de mais um daqueles golpes manjados, mas só por desencargo, resolvemos buscar qualquer informação sobre a tal doação nas redes sociais da Adidas. Como é de se imaginar, nada encontramos a respeito do assunto. Resumindo.
A história que aponta que a Adidas está dando máscaras de graça para quem entrar em um site e compartilhar um link com amigos no WhatsApp é falsa. Não passa de mais um boato que circula na internet em nome da empresa. E uma outra notícia a ser desmentida é: aplicativo de delivery iFood processa garota de programa de Salvador. O aplicativo de delivery iFood resolveu processar a garota de programa Suelen, de Salvador, na Bahia. Isto ocorreu após ela usar a marca para fazer um trocadilho para anunciar serviços. É fato que a pandemia da Covid-19 mudou muita coisa em relação à prestação de serviços. Aplicativos de comidas, compras e entregas tiveram um grande salto no número de acesso. E é sobre uma história relacionada a um aplicativo que vamos falar hoje. Uma imagem que saía do portal G1 da Bahia aponta que o aplicativo de delivery iFood resolveu processar uma garota de programa de Salvador. De acordo com a mensagem, Suelen teria usado a marca para anunciar o seu serviço e fazer um trocadilho com a pronúncia iFood. Vamos conferir a mensagem que circulou online. G1 Bahia, aplicativo de delivery processa garota de programa de Salvador. Suelen, de 23 anos, será processada pelo iFood por usar a marca do aplicativo, ou app, né, no seu serviço de entrega de comida. Me entrego em sua casa, Aplicativo de delivery iFood processa garota de programa de Salvador? Bom, a imagem se espalhou em redes sociais e gerou muitos comentários por aí. Mas será mesmo que a Suelen fez a tal propaganda fazer um trocadilho com o iFood e vai ser processada por isso? A resposta é não. Quando nos deparamos com a história, ficamos desconfiados. Isso porque fake news que se utilizam de prints de portais de notícias são comuns na internet, ainda mais com histórias inverossímeis. Já teve notícia falsa de surto de doença na USP, do ex-presidente Michel Temer ironizando greve dos caminhoneiros, de denúncia de cerveja glacial contaminada, de multa ao Palmeiras e outras. Assim como nos outros casos, a solução se deu com duas simples buscas. A primeira foi pela busca da tal notícia no site G1. Como era de se imaginar, nada encontramos a respeito de processo ou mesmo de uso do nome do iFood para anúncio de outros serviços. A segunda busca foi pela imagem da suposta Suelen, uma garota segurando um cartaz. Não demorou muito para descobrirmos que a imagem é uma foto genérica de uma garota segurando um cartaz em branco. Ela foi encontrada em sites de bancos de imagens. Resumindo, a história que aponta que o aplicativo iFood vai processar uma garota de programa por causa do uso da marca é falsa. A notícia não está no site G1 e a foto em questão é uma genérica da internet. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Mineirinho esperto. O mineirinho chega ao bar e pergunta: "Você pode me vender uma pinga fiada?" O dono do bar olha para o homem, apontando para o sujeito forte e alto que está sentado numa mesa, e propõe: "Aquele homem, de tanto malhar, ficou tão musculoso que seu pescoço parece que ficou pequeno. E quem chamá-lo de pescocinho, ele enche de porrada. Se você tiver coragem de chamá-lo de pescocinho, eu te vendo fiado por um ano." Mineirinho chega até a mesa e dá uma batida nas costas do cara e diz baixinho: "Ô, meu amigo, você tá bom?" "Pô, cara, mas eu te conheço." "Uai, a gente pescou junto." "Ué, que isso? Não pescamos não. Que isso?" Aí o mineirinho diz bem alto: "Pescou sim!" Ai, ai, ai. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição de sábado, 11 de julho de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de domingo, dia 12 de julho, se Deus quiser e os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoados. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Abapai. Fui.